marcha 1 que nós estamos entrando na BR-319. E olha lá onde ele tá passando lá. Ali que era parte 1, onde? Eu acho. E aí, amor, sobrevivemos ao atoleiro? Sim. Raspou todo o carro por baixo. E agora partiu. Isso significa que quando a casinha chegar em Balneário Magistério, ela vai ter que ir lá pra rua Carazinho tomar um banho geral. Sim. Por baixo, por cima, pelas laterais. Olha aí. Direito, salto da capivara. Uma cascata muito bonita. Consegue enxergar? Olha só. Aqui a tirolesa. Não tinha nenhuma placa. Vale. Aqui temos a tirolesa La Vista.
chegamos ao asfalto. Por aqui, Dom Laurino. Uma descidinha assim. Asfalto, hein? Você foi agora, né? Yeah.